tarde, pessoal. Eu sou Fernando Tim, diretor da Bioflora. Hoje vamos falar sobre controle da broca da cana-de-açúcar. Eu escolhi esse tema pelas dificuldades que eu vejo dos produtores em saber como opinar entre controle biológico e fisiológico. A pergunta deles para mim é a mesma, sempre: Fernando, qual controle é melhor, o biológico ou o fisiológico? Fernando, que eu uso, controle biológico ou fisiológico? E a minha pergunta para ele, eu sempre respondo com uma pergunta de novo: quais foram os resultados das avaliações? Na maioria das vezes ela não existe, gente. Como eu vou indicar para uma pessoa uma determinada metodologia de controle se eu não sei os resultados das avaliações? Se eu não sei qual é o ciclo da praga no momento? Se eu não sei que fase biológica da praga eu tenho no momento. O controle fisiológico, para eu aplicar o controle fisiológico, eu tenho que ter acima de 3% de brocas infestantes. Só que sem avaliação eu não consigo saber. Da mesma forma, o biológico. Para eu fazer a soltura de vespa, eu preciso saber se tem acima de 10 brocas por hora homem. Se não tem, eu não vou fazer porque não funciona. Então, veja bem, é muito relativo, funciona ou não funciona, qual funciona melhor. Eles funcionam bem, mas dentro das suas especificidades. Cada um funciona bem dentro dos seus argumentos, dentro dos seus parâmetros, dentro das suas abrangências. Então, o primeiro passo para um controle biológico de sucesso são as avaliações. São elas que me dizem que caminho escolher, que rumo tomar. A minha dica é muito simples, mas muito valiosa, gente. Antes de qualquer coisa, antes de decidir por qual método, por qual caminho seguir, faça a avaliação, ela vai te dizer. Ela vai responder todas as perguntas nesse sentido. Então, o primeiro passo do controle são as avaliações. Daí eu vou ter parâmetros para tomar as decisões seguintes. Espero que, de alguma forma, isso contribua para que vocês possam ter êxito no controle da broca. E a gente vai estar lançando alguns vídeos dentro de alguns dias que vão explicar como fazer essas avaliações. Como fazer a avaliação para ver se eu preciso fazer a aplicação de fisiológico. Como fazer a avaliação para saber se eu preciso soltar a vespa. E também explicar como esses dois meios de controle funcionam. Quais são as características, os mecanismos de ações, entre outros. Eu espero que isso sirva de alguma maneira para vocês. Tenham uma boa tarde e até a próxima, se Deus quiser.